Yeah. I don't have stone skin. Give me stone skin. Me too. Stone skin. You don't have stone. 1, 2, 3. Go, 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 go. Puść ten red skull. Przebiegamy, boli, przebiegamy. Jazda, lecimy, kurwa. Zwiedzamy Tomb Raider, kurwa. Rozpierdalamy ich. Jazda, kurwa. Przebiegamy po skurwysynach. Where is the bajka? Oi. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Nossa vida! Mano! Ele ficou na black, mano. E mano! Na black, eu dei uma olhada no cedo. What the heck? Come. Okay, run. I will shoot that. 100%. Não sei mais o que fazer. Não lembro mais essa porra, não. Chateada. O NPC não quer me dar a porra da missão, velho. O que tem? Ah, é triste, né? Caralho, nem fudendo, eu fiz o meu, pô! Não é que eu fiz, pô! Fez o book, né? Eu fiz, pô! Espera o book... Você nem chegou ainda. Pera. Cheguei, vou dar yes, hein? Calma, que aqui está chegando. Yes. O fio, véi! O fio, véi! No! Oh my fucking hell! Oh my fucking god, that was... Don't worry, he's on fire. Good. Don't let him out, please. Cool. Big. Good. Okay, be ready to go up, okay? Now, come on, in, and magical behind. Don't let him out. Push him. Magical around you guys. Magical everywhere. Come on. 1, 2, 3. Nice. Metade do level já. Catapultos, 4 potes. Não, mata aqui. Puta, eu tô sem pote. Nossa, eu tô conseguindo subir. Oh. Chama no massacre. Achei um massacre, caralho! Bum, falei que ia ter, mano! É isso, clã! Chama! Vou matar, tô lurando os outros monstros ainda, pra matar brabo. Pra ele ver que nós é bolado, fechando o box aqui. É pra dropar o loot, irmão. A few moments later. Cadê o massacre? Cadê o massacre? Tenta dar o combo de Shorymin no lugar da Shorymask que você vai se curar mais. Cara, mas olha a quantidade de bicho, cara. Shorymin você vai pegar em 3, cara. Olha quantos bichos tem aqui. Com certeza... Nossa. Mano, eu não sei que combo foi esse, velho. Que eu fui na red, puxei ring aqui. Yeah, these walls are falling and I'm gonna die because of it. No. And he died. Best player NA. Ah, não sei, é com vocês, mano. Bora. Ai, vou morrer. Morri. Ah, filha da puta! Ah, mano, os moleques correram pra um lado, cara. Eu parei, eles saíram correndo e deixaram todos os bichos em cima de mim, porra. Ahora salimos por acá arriba, por acá arriba. Yo tengo teléfonos, ahí nos vemos. No, no sé ustedes. Yo también tengo telepro, ¿lo uso? Yo también tengo. No, no, espérense, yo no. Pero para qué, pendejos, si somos dos druidas. Güey, me dejaron aquí, animales. Güey, yo no tengo teleport, güey. Al CBS ahí te vas, güey. Al CBS ahí te vas. Hijo de su pinche madre, güey. Al CBS ahí te vas. Bir daha gel. Tamam falan mı? Come. He ran out. He's coming for you, for sure. Yeah, come help me. Okay, that's it. I'm gonna go down. Yep, dead. How did this guy survive? Gra w Lola. No to już ma u mnie od razu tego. Już ma u mnie od razu minusa do grania w Lola. Ma grać w Tibie. ST Peach? Nie za Peacha z niej. Pokaż poślad, bo ponad najlepsze. O kurwa. Dobra, zapatrzyłem się w gierkę wyjebane, wyłączam to. Ona podróbka jakaś Angie jest. Szczęśliwy? What's going on with Venom? Yeah, they're fighting. Are they fighting? Yeah. They attack me on Venom. Come help me, guys. Really? They got really jealous, you know? Oh. Zrobiłem to z plikiem pieniędzy, co Rafonix mówił. Miałem karteczki rozdarte i normalnie, amazing. To działa, widzowie. To działa. Come. O kurwa masz. Kurwa i zawsze tak... Aha, mam 9 coś. Ja pierdolę, jestem skończony. Kurwa, daj go to kill me. Kurwa masz. Ta zabili kyrę jeszcze zapierdoli, dobra jest. Nossa senhora, é isso que eu tô falando, velho. Então aí, ó. Meu Deus. É um bicho, velho. Trollou, trocou de posição pro outro. Bota aí, bota. Fute. Ah, filho, calma que eu tô puxando stone skin. Puxando stone skin? O que aconteceu aí, velho? No! When does this happen? 2 seconds ago. No! Tem que passar de montaria aí, velho. Que montaria, velho? Muda nada. Não, não. Muda nada, não. Botei o cavalo de fogo aqui pra espantar. Eita, porra. Vou dar 5 quando toma paralise. Nossa, ih, senhora, morri, já morri. Morri. Tomou. Passa, passa. Puta, mano. Eita, porra. Volta aí, porra. Morri. Volta aí vocês, volta aí vocês, volta aí vocês. Morri. Cura. Aí, pronto, vai. Tô aqui. Tá no pé do... Tá no pé do boss, usa ele aí, tá no pé do boss. Só o Juninhos pegar e usar, vai dar merda já. É, que ah, meu Deus do céu, Mia, sai, Mia, sai. Vai. Ah, velho, meu Deus do céu, na moral mesmo. Bring me to egg dentro. Który to jest level? 85, napisa, faza tak, bomba na oko, bomba do noc. Napiszcie serduszko i patrzcie co się z chłopem dzieje. Serduszko jedno trzeba napisać. 3, 2, 1. Stąd skina ma? Where is my match go? Patrz tu. 3, 2, 1. Wow, bam! Patrz, pokazać wam jak go zrobię w konia? Patrzcie tu. Haha! Ale płynie 647 IQ. I teraz patrz tu. 1, 2, 3. Ela. Mato o nosso Shu aqui. Mato o nosso Shu. Mato o Minion. Corta da direita. Aí, pronto. Agora, não, Exeta Res, puxa ele pra esquerda. Aí, agora, corta da direita e anda. Aí não, corta do seu norte. Aí, anda pra direita, Everton. Mato no sul do gás. Boa. Desce todos. Deixa Exeta, Everton. Aí você ficou sem sil, né, velho? Ué, tacaram o MW, não tem problema não. Puxa CSA, Everton. Puxa CSA. Desce todo mundo, rápido. Tem problema não. Continua batendo nele. Morreu. GG. Boa, Everton. Vai ser um Brawl Master Ball, tá, gente? Que vai ser a rifa. Tem que matar bicho. No DP, tô cheio de bicho. Meu amigo! Bota minha tela lá. Cadê? Já tá levando o barrão. Morri! Eu vou morrer! Gente, morri! Saindo lá no negócio! Como assim? Tinha o bonde saindo e tipo, foi todo mundo, eu não consegui, nem diagonal, ela, também trap. Ela morreu na escada do DP. Ah, não. Escada do DP. Tudo bem. Tá, mas não deu pra subir. Esse bicho aqui nesse DP que tá passando. Você tava de damo, daí?